verdade é que para fazer qualquer coisa que realmente faça sentido ou faça diferença, é preciso da reunião de um monte de elementos de coisas, né? As pessoas às vezes vê um evento só como uma coisa que acontece ali, mas não conhece os pormenores daquilo que... Imagina a trabalheira que é para você, os mil e um detalhes de coisas para poder botar um evento desse no ar acontecendo. É isso, entendeu? Mesmo. E eu sei disso porque, como músico, parece que é só assim, você não faz uma banda e vai lá e toca. Não é só, não é tão simples assim, né? São mil detalhes. Ainda tem um componente que eu levo muito a sério, o Play to Transform. É isso. Eu comecei a analisar uma vez, há muito tempo atrás, eu tive um papo com o Amy Schotter e ele falou para mim uma coisa assim: por que tocar? Fez essa pergunta. Por que tocar? Olha aí. Por que tocar? Ah. E essa é uma pergunta que você pode fazer para vários músicos e dependendo do tempo que o cara toca ou da pessoa que ele é, ele vai te dar uma resposta diferente para isso. Entendeu? E essas respostas vão coincidir exatamente com os músicos que estão na mesma fase musical. Entendeu? Por que tocar? O que você respondeu nessa época? Ainda é a mesma coisa? O que eu respondi foi ficar calado e pensando assim, essa eu vou responder depois. Então, com o tempo eu comecei a analisar bastante isso, né? Por que tocar? Cada músico toca por uma razão. Né? A princípio, o músico toca porque ele está deslumbrado pela música. E aí ele quer tocar também pelas gatinhas, pelas meninas. Sim, né? Pô, 17 anos, 18 anos. E isso é lindo, é maravilhoso, com todo entusiasmo. Depois o cara começa a tocar porque ele se torna um profissional. E às vezes ele se casa, tem filhos, vai formar uma família, precisa de ganhar dinheiro. Essa exatamente. É uma fase meio triste, que o cara parece que está trabalhando. Que a mágica acaba, né? Negócio, aquela mágica, aquele negócio. O cara está trabalhando de músico. Exatamente. Músico profissional. E porque às vezes as pessoas não entendem muito bem a relação que existe entre músico profissional, artistas
músicos, artistas, artistas, essa coisa, porque existe uma coisa aí, uma coisa é um artista, outra coisa é um músico, outra coisa é um músico, artista. Profissional, é. Todo músico é artista, mas nem todo artista é músico. Agora, o que ocorre é o seguinte, é que existe um trabalho profissional de música, né? Vou te dar um trabalho profissional de música, o cara tem que ganhar o dinheiro dele, tem que sobreviver. Então, mesmo ele sendo um artista, ele tem que trabalhar profissionalmente. O que é trabalhar profissionalmente? No nosso caso, o cara tem que tocar o instrumento bem, afinado, ler a partitura, interpretar bem e tocar a partitura que o maestro colocar. Esse é um trabalho do músico profissional. Né? Agora, o artista, a coisa sugere que o cara tem uma criatividade, que o cara proporcione algo mais do que isso, né? Uhum. Que ele tenha uma inspiração e traga alguma coisa para ser distribuída, né? Em benefício da arte, da música. E nem sempre o artista, músico, consegue estabelecer essa arte dele, porque ele precisa de trabalhar como músico profissional. Não tem tempo para fazer esse outro trabalho de artista. Ele, né, não consegue ser o artista que ele quer ser, porque ele tem que trabalhar como profissional de música. Uhum. Isso é uma coisa que acontece, eu acho que faz parte da carreira, né? Eu hoje estou com 59 anos. E comecei a tocar saxofone. Primeira vez que eu peguei, tinha 7 anos de idade. 7? Ah, tá explicado. Então já passou lá dos 50 anos. Então, uh-huh. E a primeira vez, logo aos 7 anos, eu tocava caixa também. Meu pai me levou para tocar numa banda de música. Olha aí, cara. E aí você pegou o tarol, né? Exatamente, a caixa. Tarol. E aí, por incrível que pareça, eu ganhei meu primeiro salário. Então, eu vim tocando e fui estudando saxofone. Então, fui passando por todas as fases musicais. Nos anos 80, tinha muitos conjuntos de baile em Brasília. Uhum. Toquei num conjunto chamado Raulinos Supersom 2000. Não, Raulino e Companhia. Uhum. Muitos anos viajando, tocando baile. E baile é maravilhoso, porque dá uma experiência muito boa pro músico conhecer a plateia, sabe? Tocar. Saber exportar. Enfim, é um início ali de coisa, né? E o Milton, cara? Como é que foi a história que você chegou no Milton? Pois é, o Milton é o seguinte. Eu mudei pro Rio de Janeiro em 1984. Antes disso, eu tinha sido da banda do Corpo de Bombeiros aqui em Brasília, que é uma boa história. Um dia eu te conto essa história. Uhum, tá. Mas aí eu fui para o Rio em 84 e eu comecei a tocar lá no Rio, no Café Nice, que era um café, era um lugar de dançar, né? Tocava para as pessoas dançar. Tinha duas bandas que tocavam durante a noite, revezando, e era um lugar que tinha mais de 100 anos de tradição no Rio. Infelizmente, acabou. Era um dancing. Uhum. Então comecei a tocar lá. Toquei 5 meses, aí o Erasmo Carlos me chamou para tocar numa banda dele. Era uma época do grande sucesso dele, Mulher, Roberta Close. Bom, quem é mais velho vai se lembrar disso. Ele estava no auge do sucesso. Aí eu fui tocar com ele, depois veio o Djavan, depois veio Sivuca, Baby do Brasil, João Bosco. Enfim, fui tocando com todo mundo da MPB. E volta e meia, quando eu morava em Brasília, eu ouvia o Milton e eu adorava ele, achava ele demais, né, o som dele. Mas nunca pensei que eu fosse tocar com ele. Uhum. E aí eu comecei a encontrar ele em aeroportos. Às vezes ia viajar, chegava num lugar e ele estava lá, porque ele estava indo de alguma viagem. Músicos se encontram bastante, né, em trajetos. E aí eu sempre falava com ele, eu quero tocar com você. E ele já tinha me visto tocar algumas vezes no Jazz Mania, lá no Rio. Uhum. Você lembra do Jazz Mania? Aquela época do... Tinha uma casa de jazz no Rio muito famosa, que era o Jazz Mania. Todo mundo ia tocar lá. Internacional, nacional. Era um movimento que nem esse que você... Você é o mais bacana. Ah, que isso. Tipo aquele daquela Modern Sound que rolava também, era, né? Era tipo era. Uma coisa daquela ali. Exatamente. Uhum. O Jazz Mania, então, era uma casa maravilhosa. A gente tocava lá, todo mundo fazia banda. Tinha um movimento de música instrumental muito bom no Rio, porque também havia outras casas. E ele saía, né, passeava, via. Aliás, os artistas do Rio, todos eles iam nesses lugares. Eles eram... eles iam
Que era a fase de ouro ali, né? Do, exatamente. Era a fase de ouro do Rio de Janeiro. Que você Exato. Ia tocar no lugar e tava o Milton te assistindo. É, e eles iam para assistir exatamente para pegar músicos, para tocar na banda deles. Olha aí. Então era uma grande vantagem você estar tocando ali, naqueles lugares, porque você ia ter uma chance. Coisa que hoje talvez só aconteça ainda em Nova York. Aí isso aconteceu. É que, aí eu encontrava com ele no aeroporto e falava, eu ainda vou tocar com você, hein? Eu falava com ele. E ele falava, não, vai sim, vai sim. Tá. E um dia rolou. Um dia eu tô em casa assim e recebo um telefonema. É. Bicho, vem ensaiar aqui, o que é que você tá fazendo? Não sei, tem aquela voz dele, né? Uh-huh. Esse cara, aquela voz. Ele fala pouquíssimo, né? Uh-huh. Pouquíssimas palavras. Bicho, aqui é o Milton, eu. Quem? Tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira. Não, é o meu, eu tenho que ensaiar. Aí a gente começou, foi em 2002. É só amor e trabalho, porque o resto é
Então, onde não tiver amor, você não vai construir grandes coisas, né? E o amor, no amor, se não tiver inserido a simplicidade, a humildade, a vontade de coexistir, de abraçar aquilo que você faz, os amigos, as pessoas. E nós somos cheios de defeitos, mas a gente tem que ter isso. Tipo, eu sou cheio de defeitos, mas pelo menos eu quero tentar ser melhor. Amor e trabalho, né? Essas duas palavras, eu acho que também tem muito a ver com o que a gente faz aqui. Você conversando, você falando isso, eu falo, cara, tá definindo. Totalmente. Tipo, a minha mulher, as minhas filhas, meus amigos, todo mundo trabalhando dentro de casa. Eu achei lindo isso. Tipo, acho que é um segredo mesmo da vida. Minha mãe, que já é uma senhora, né? Como é que chama? Boa. Da melhor idade. Melhor idade, sim. 86 anos. Ah. Ela fala assim, meu filho, é muito bom quando a mulher pega, o marido pega uma ponta e a mulher pega na outra. Então, faz uma coisa. Porque esse negócio entre família, quando existe ali a luta dos dois, a vontade dos dois, bicho, só pode dar certo. Só pode dar certo, cara. Porque passa a ser uma coisa abençoada, velho. Cara, a gente ouve isso na sua música, sabe? A gente ouve isso você tocando, toda essa entrega, todo esse amor, toda essa dedicação, cara, a gente ouve em cada nota que você toca. Eu fico muito feliz. E assim, obrigado por esse bate-papo. A gente tá num momento do Sol em Casa que a gente tá aproveitando as pessoas, né, que vêm aqui trazer um trabalho como Vidor. A gente tá fazendo esse bate-papo justamente para conhecer melhor as pessoas, trazer elas mais para dentro da nossa casa mesmo, porque aqui é a nossa casa, é a sua casa também. Então, a partir do momento que você conheceu o endereço, você já tem a sua carteirinha aqui, o dia que você quiser aparecer aqui, o dia que você a casa vai estar sempre te esperando, e ainda aguardamos um retorno seu aqui para chegar com esse show aí de novo. Graças. E não vou estender muita conversa, porque... Na verdade, a galera tá até aplaudindo aqui, querendo mais Vidor, velho. A gente vai lá. A gente vai descer ali agora. Obrigado, meu irmão. Casa é nossa. Tá no coração aqui, viu? Valeu, com muito amor. Esse amor todo aí. É nosso. Obrigado.